Olá, pessoal, tá no ar o Radar, o programa de todas as tribos na nossa TV pública do Rio Grande, a TV de todos os gaúchos e gaúchas. E tu tá ligado com a gente, graças, claro, ao sinal digital da TVE e também da internet. tve.com.br, o endereço. Entra lá, clica na aba TVE ao vivo e pronto. Tu nos assiste de qualquer lugar deste mundão, esteja tu em cima de um telhado de Paris ou curtindo o verão em Calcutá. E no programa de hoje tem agenda cultural com o que rola de melhor no estado entre hoje e domingo. A gente também vai falar da Parada Livre de Porto Alegre que acontece neste fim de. Tu confere ainda um papo com a autora das Monalisas coloridas e em mosaico que tu encontra nas ruas de Porto Alegre. E para fazer o som nosso de cada tarde, a gente não citou aquelas músicas à toa. Sim, está com a gente aqui nos estúdios da TVE o autor delas, o Bardo do Bonfim, Ney Lisboa. É contigo, meu velho. Cercas brancas e varandas, guirlandas no portal, floridas alamedas, banhadas pelo sol. Imaculadas crenças de aroma matinal, guardadas por guaritas à espera de um sinal. Mas o que faz esse lugar vazio em pleno carnaval? O que faz esse lugar vazio em pleno carnaval? Cortinas de silêncio, vitrines de metal, vestígios de degredo em torres de Babel, vertigens de sossego, viagem sensual. Em cores, calores e bancas de jornal. Mas o que faz esse lugar vazio em pleno carnaval? O que faz esse lugar rescaldo de desejos, impérios de cristal, desertos a varejo, sobrados de aluguel, extintos e acesos, miragem virtual de ausências infinitas à espera de um final. Mas o que faz esse lugar vazio em pleno carnaval? O que faz esse lugar vazio em pleno carnaval? O que faz isso vazio em pleno carnaval? Ney Lisboa e seu violão, especialmente pra ti, ligado aqui no Radar. Daqui a pouco, ele toca mais uma pra gente, porque agora o papo é artes visuais. Sabe aquelas Monalisas coloridas e em mosaico que tu encontra por aí em Porto Alegre? Pois elas são obra da Silvia Marcon, que está exibindo algumas dessas no Espaço 900, na Cidade Baixa, até dia 13 de janeiro. E tu vai ver uma conversa dela com a nossa repórter, a Paty Salvadori, agora. Roda aí, meu bom. Apresentando o que as minhas Monalisas representam mesmo, que é a toda a diversidade social, cultural, política do nosso povo. Então elas representam as pessoas, representam
a população, de uma maneira geral, representam as pessoas, todas as pessoas. Todo mundo é representado por elas. Bom, tenho certeza que muita gente já viu por aí, quem anda assim pela cidade, viu as Mona Lisas, às vezes fica até curioso de saber o que é que faz isso, que ação é essa. Como é que a figura da Mona Lisa surgiu assim na tua vida? Que acho que é um dos retratos mais conhecidos. E como é que ela te inspirou a tu encontrar a tua linguagem na arte através dela? Sim, em primeiro lugar, eu sou uma grande fã de Leonardo da Vinci e também da Mona Lisa, né? Consequentemente. E ela é uma figura assim, que todos conhecem. Ela também é um quadro, uma obra que já caiu em domínio público. Então, eu posso trabalhar muito, posso fazer as minhas releituras sem ter o problema de algum processo, né? Porque ela já é uma obra que se pode fazer o que quiser com ela. E como é uma figura bastante conhecida, eu comecei brincando, comecei com brincadeiras, é um projeto pessoal meu, urbano, que começou de uma forma muito lúdica, era resto de material, de outras coisas que eu fazia, de outros mosaicos, e eu comecei a brincar com essa imagem, com esse stencil de mosaico. Estar na rua apresentando a arte é significativo de que forma? E também agora trazendo para o espaço interior, né? Porque ela, a gente não tinha visto muito ainda dentro do espaço. Assim, como é que funciona isso para ti? É, porque, em primeiro lugar, as pessoas têm pouco acesso. Apesar de muitos museus serem abertos, serem gratuitos, a população em geral não tem o hábito do museu. Então, elas acabam não visitando, elas não vão em contato com a arte. Trazer arte para a rua, tanto com o mosaico urbano, grafite, stencil, lambis, picho, essas artes aproximam a população da arte, ao contrário de necessitar que as pessoas tenham que ir até um museu para ver uma obra de arte. Começou dessa forma, eu acho que é uma coisa muito democrática, né? A arte urbana é muito democrática. Às vezes eu tenho uma proposta já bem definida, principalmente quando eu pego um aspecto mais político, ou se eu quero fazer uma Mona Black Power, ou uma Mona Bowie, que seria uma releitura, uma mistura da Mona Lisa com David Bowie, ou uma Batmona, né? Tem várias, essa cangaceira que também. Às vezes já vem uma proposta pessoal, digo, eu quero fazer uma Mona Lisa dessa forma. Mas muitas vezes eu sento na bancada e não sei nem que cor eu vou usar, qual o material, a inspiração começa a vir e aí sai, né? E neste domingo tem Parada Livre em Porto Alegre. Esse que é o maior evento LGBT+, da capital, está chegando. Mas todo mundo que quiser pode participar. E quem nos fala mais a respeito é o advogado da ONG Somos, o Caio Klein. Somos, que é uma das entidades, né, organizadoras da Parada Livre. Tudo bem, Caio? E aí, tudo bem, Messias? 23 anos já da Parada Livre, Caio. Conta para nós um pouquinho da história dessa caminhada, né? Este que é o principal atividade, né, de visibilidade da população LGBT+, de Porto Alegre, né, cara? Isso, a parada tá há 23 anos, então, já na rua. Foi iniciada em 97 pelo grupo Nuances. Nós somos o segundo evento do tipo, né, entre as paradas no Brasil mais antigos. Depois da Parada de São Paulo, nós somos a atividade mais antiga. E esse ano a gente vem pra rua com o tema Sem Vergonha. Sem vergonha de ser quem somos, né? Um grito, assim, contra retrocessos, né? Pela possibilidade de todo mundo colocar a cara na rua e ser quem é. E a parada vem acontecendo, né, de forma autônoma, né, independente. Quem mais, além do Somos, aí tá ajudando, né, a colocar a parada na rua esses anos todos aí, cara? A parada hoje, ela é organizada por uma série de grupos, coletivos e ONGs aqui de Porto Alegre, né? Então, esses grupos, eles têm essa construção independente do evento. A gente, durante todo o ano, tem uma série de atividades para arrecadar fundos para a parada. Temos parcerias, uma parceria muito grande com estabelecimentos aqui de Porto Alegre. Não só os que são para o público LGBT, mas todos aqueles que
que pensam assim, uma perspectiva de uma sociedade mais igualitária, mais livre, mais igual. E esse ano estão com uma campanha de financiamento coletivo também. Fala um pouquinho para a gente aí como é que o pessoal pode contribuir e tudo mais. Isso. Nós temos uma campanha de arrecadação contínua, que é através do Apoia-se. Então, quem tiver interesse em contribuir com a parada, pode fazer uma doação pontual ou pode se inscrever para fazer uma doação mensal, né? Desde valores pequenos. Então, é só acessar as redes sociais da parada e lá tem os links para essa campanha de financiamento. E quem são, quais são as atrações? Quem é que vai estar por lá se apresentando este ano, Caio? Algumas delas, né? São muitas, né? Então, até me pediram uma lista de atrações. Se eu fosse ler, a gente ficaria a entrevista toda aqui. Muita gente, né? Porque a parada, ela começa às 14 horas e vai até a noite, até às 22. Tem então, a caminhada também, né? Às 4 da tarde no parque. Às 4 da tarde a gente tem a caminhada tradicional, que sai ali de trás do Instituto de Educação e dá a volta no Parque Farroupilha. Então, a caminhada que todos os anos faz esse trajeto é também um abraço simbólico da Redenção, que é esse local histórico de celebração da diversidade em Porto Alegre. Cara, o cenário político nacional não vem contribuindo muito, né? Não está muito favorável para a população, né? LGBT+, né, cara? Não, não vem. A gente tem já, desde o início do ano, uma série de ataques assim, aos direitos da população LGBT. Nós já tivemos instâncias de controle e que eram realizadas para formação de políticas, como o Conselho Nacional de Políticas LGBT, que foi extinto. Então, nós vivemos um momento inseguro, assim, para a população LGBT, que sempre foi vulnerável à violência. Então, está aí mais a importância do pessoal comparecer na Parada Livre, né, levar as suas bandeiras, levar as suas famílias para apoiar esse movimento. Colocar todas essas pautas, né, na rua, né? Exatamente, dar visibilidade para isso, né? A gente não pode se esconder. Justamente a gente tem que ser sem vergonha nesse momento, né? A gente tem que se ir para as ruas e se manifestar. Tá certo, né? Mais um espaço aí, né? De luta, né? De celebração também, né? Importante dizer. E tu tá aí com a camiseta da, né? Sem vergonha, Parada Livre, 23ª Parada Livre. Parabéns, Caio. Né, por mais obrigado. Essa parada aí, né, essa iniciativa aí, tá certo? Todo mundo convidado, né? A gente faz uma pausa aqui no Radar e já volta com a agenda cultural, mais músicas e a entrevista com Ney Lisboa, não desgruda daí. Agora é tarde, nosso destino já foi selado. Ninguém sabe, ninguém viu qual é. Mas algum idiota, algum iluminado nos espera do outro lado de um ano 2000 qualquer. Agora é tudo possível futuro, presente surpresa, poker no escuro. O primeiro ovo, qualquer um é gênio, qualquer onda bate e volta, e que vem a próxima revolta do milênio. Agora é sempre aquilo que tem sido anunciado aos poucos, cada vez mais loucos, lindos e velozes, nos dirão mansinhos. 10 minutos depois de explodirmos o metrô, se explodirmos o metrô, de explodirmos o metrô, se explodirmos o metrô. Agora é tudo possível futuro, presente surpresa, poker no escuro. O primeiro ovo, qualquer um é gênio, qualquer onda bate e volta,
e que venha a próxima revolta do milênio. Agora é sempre aquilo que tem sido anunciado aos poucos, cada vez mais loucos, lindos e velozes, nos dirão mansinhos 10 minutos depois. De explodirmos o metrô, se explodirmos o metrô, de explodirmos o metrô, se explodirmos o metrô. Estamos recebendo Ney Lisboa, essa lenda viva aqui no palco do Radar hoje. Vamos conversar com ele. Bem-vindo, Ney. Obrigado. Cara, 40 anos de carreira, né? Tu vem celebrando, né, essa trajetória aí no palco nesse último ano, uhum, né? São vários shows aí. E tudo começou lá no finalzinho dos anos 70, né? 79, né, cara? 79. Aquela transição ali dos anos de chumbo para abertura política, democracia. Como é que era o clima dos teus primeiros shows ali, o lado a lado, né, com o Gelson, Gelson lá no Oliveira, Clube de Cultura? E o Deu Pra Ti nos 70, cara? Olha, como tu disseste, a gente estava numa saída da ditadura ali, mano, 79 foi um ano chave, foi o ano da votação da anistia. Para mim, pessoalmente, foi um significado enorme, porque foi o ano em que localizaram o corpo do meu irmão, que foi, ficou 7 anos desaparecido, né? Foi morto pela ditadura em 72. E junto justamente com a votação da anistia ali em agosto, setembro de 79, é que o corpo dele foi localizado, que a esposa Suzana dele localizou. E foi meu primeiro show de teatro, junto com o Gelson, em junho, no Clube de Cultura. Depois eu Deu Pra Ti em 70, que mais do que o show se tornou um filme, né? Sim. Da toda a turma de cinema, que hoje é da Casa de Cinema e tal. E o Inter foi tricampeão brasileiro, né? Me lembro bem disso. Não menos importante. Mas, enfim, e a TVE, eu estava tentando me relembrar agora, se em 79 a gente já tinha vindo aqui, se já estava no ar, né? A TVE já estava aí, né? 79 não tenho certeza, mas na sequência ali, com certeza, 1980 e adiante, já estávamos por aqui. Estava lembrando do programa para começo de conversa, que foi histórico, né? Tantas vezes nesses 40 anos eu tive aqui, muito, muito agradeço pela força que a TVE sempre deu. Cara, e esse show aí lá na Santa Casa no sábado, né? Tu tá com um repertório aí mesclado, né? Tem canções novas, uhum, coisas inéditas, né? É. Entremeadas aí por clássicos da tua trajetória. Queria que tu falasse um pouquinho sobre esse repertório novo aí, né? Uhum. Esse show é um pouco uma sequência do show que eu estreiei em setembro no Teatro Bourbon Country, com o nome de A Utilidade das Palavras. Por conta de ser uma redução, né? Agora ao invés da banda completa, com baixo e bateria, é um trio, o Paulinho Specova na guitarra, o Luiz Mauro Filho nos teclados, e o repertório mudou um tantinho, assim. Eu troquei o nome do show também só para As Palavras. Não que elas tenham perdido a utilidade, de fato, né? Mas talvez seja um perigo, né? Tem uma mescla de repertório histórico, né? Até de repassar um pouco desses 40 anos, mas com muita coisa nova. O show é revestido no início e no final de um repertório novo, um repertório inédito ou de músicas bem recentes que ainda não foram gravadas, né? Então tem bastante surpresa para o público. Pensando nesse título aí, em algum momento eu ouvi tu dizer, ou li em algum lugar, né, que tu era um poeta por natureza, né, cara, e um músico por insistência, eu acho que foi uma coisa assim. Um letrista. Um letrista. Assim. Cara, tua relação com as palavras, né, como é que elas começaram, veio antes da música, como é que é essa relação no contexto da canção, né? A música sempre teve muito presente também para mim, né? Em casa se cantava muito, minha infância foi nos anos 60, no meio de todos aqueles movimentos ali, né? Os festivais da Record, eu sabia de cor todas aquelas canções, Geraldo Vandré, Chico Caetano, então, Beatles, Jovem Guarda, Bossa Nova, tudo ao mesmo tempo, né?
Mas vê, mesmo nisso que eu estou citando, o peso que tem a palavra, né? E para mim, era, eu tinha também em casa um irmão poeta, que eu idolatrava e tal, né? Então, a possibilidade de a canção popular, de na canção popular, de dizer alguma coisa, e não dizer à toa, né? Todas aquelas coisas dos anos 70, 60 e 70 também, porque não... eram muito engajadas e sempre um discurso, né, de alguma forma, estava ali presente. Então, é daí que eu venho, né? Claro que faço música, né? Mas a letra no meu trabalho acho que tem um peso bem importante, né? E a tua discografia está disponibilizada aí agora, para nossa sorte, né? Todas as plataformas digitais, teus últimos CDs também, né, cara? Isso, eu já estava no meu site sempre ali para streaming, agora está em todos os digitais. O Spotify está discografia completa. Todo mundo convidado, então, para esse show, te ver ao vivo lá sábado no Teatro do Centro Histórico Cultural Santa Casa, né? CHC Santa Casa, 20 horas. Ingressos estão na plataforma Simpla e lá no local também. Maravilha, Ney. Obrigado por participar aqui do Radar. Obrigado. O Radar de hoje vai ficando por aqui. Lembrando que tem reprise logo mais às 9 da noite. A gente encerra com mais uma do Ney. Depois tem Consumidor em Pauta aqui na TVE. Valeu, audiência. Uma ótima noite. Tchau. Leva a linha pra pescar, o pandeiro pra bater e o tempo pra passar sem perceber. Leva um livro pra reler, uma história pra contar, e o mais a gente inventa se faltar. Depois de ver o sol nascer, leva dias de calor, o boné e o protetor, a rede pra esperar o sol se pôr. Olha o açúcar, sal, café, o prazer de descansar, e o resto a gente vê quando chegar. Depois de mergulhar no mar e de só Deus não deixe nos faltar saúde pra ter, pra dar e vender. Leva noites de se amar, leva nuvens pra esconder e a lua pra surgir na hora. Leva um mapa pra esquecer, onde a estrada termina, depois a gente vê se vai voltar. Quem sabe o que o amanhã dirá, e de tudo que existe, só peço a Deus não deixe nos faltar. Saúde pra ter, pra dar e vender. De tudo que existe, tomara Deus nos lembre de guardar. Saúde pra ter, pra dar e vender. Pra passar sem perceber, leva um livro pra reler, uma história pra contar, e o mais a gente inventa.